Olá, pessoal, tudo bem? Feliz tarde. Sejam bem-vindas e bem-vindos ao projeto de ensino do Instituto Federal de Mato Grosso e FMT Campus Cáceres, professor Olegário Baldo, tópicos avançados em engenharia florestal. Esse evento, organizado especialmente para vocês, estudantes, profissionais da área da engenharia florestal e áreas afins, surgiu a partir do objetivo de aprofundar o vínculo com a comunidade educacional após a suspensão das atividades acadêmicas presenciais como medida de proteção à Covid-19. Hoje vamos abordar o uso da linguagem R para análise de dados de inventário florestal. Já estamos aqui com o palestrante desta tarde, professor Dr. Valmes Marques Zeviani, da Universidade Federal do Paraná. Muito bem-vindo, boa tarde, professor. Boa tarde. Também estamos aqui já com o nosso mediador dessa atividade, o nosso professor Arthur Chaves, do Instituto Federal de Mato Grosso, aqui do Campus Cáceres, professor Aguilar Garibaldo. Muito bom estarmos de novo aqui, professor. Seja bem-vindo. Boa tarde, Edna. Muito bom estar aqui com você, com o Valmes e com o pessoal que nos assiste. Pessoal, olha só, se você ainda não fez a inscrição para assegurar o seu certificado, daqui a pouco a gente vai colocar aí nos comentários o site do evento, ok? O link para você fazer a sua inscrição. Se você já fez a inscrição, basta responder um formulário que será disponibilizado durante essa palestra para confirmação da presença. Não esqueça de curtir esse vídeo, tanto na nossa transmissão, na página do Facebook do Campus, também aqui no nosso canal do YouTube. Se inscreva no nosso canal do YouTube, ative as notificações para ser informado de novas atividades aqui do Campus, aqui da Engenharia Florestal. Tá joia? Como estamos em distanciamento social, nós temos agora alguns recados das nossas estudantes e dos nossos estudantes do curso de bacharelado em Engenharia Florestal do Campus Cáceres, do IFMT Campus Cáceres, para vocês. Vamos assistir? Oi, eu me chamo Thaís Aline e para diminuir a ansiedade nessa pandemia, eu tenho ficado mais com a minha família, com os meus irmãos, que ajudam um pouco. Tenho lido algumas coisas que são do meu interesse na internet, tenho assistido filmes e séries que eu gosto e tenho cuidado mais das minhas plantas, que agora eu tenho tempo maior para cuidar delas. E tenho tomado alguns chás que ajudam a diminuir a ansiedade, o estresse, a preocupação de quando as aulas vão voltar, de quando a vida vai voltar ao normal, de quando as coisas vão se ajeitar. E é isso que eu tenho feito para diminuir a ansiedade. Olá, meu nome é Cíntia, sou do 10º semestre do curso de Engenharia Florestal e estou lidando com a minha ansiedade da seguinte forma. Eu não tenho pensado muito no meu futuro, estou vivendo um dia de cada vez, o meu presente, mas também não deixo de fazer planos. Estou programando minha rotina diária, estou fazendo exercícios físicos também e tenho lido posts, procurado vídeos no YouTube sobre inteligência emocional, para poder compreender as nossas emoções, que é advinda do nosso cérebro, que através dele temos nossas emoções de ansiedade, dor, tristeza, amor, para que dessa forma eu possa poder compreender um pouco e administrá-las de forma correta. Oi pessoal, aqui é o Vitor novamente e hoje eu venho trazer uma dica para quem sofre de ansiedade, assim como eu, e tem se agravado na quarentena. Eu tenho mantido o contato ínfimo com a natureza e feito coisas que eu goste. Uma delas é andar a cavalo. Hoje eu estou aqui com a minha égua Arabella. Olha ela, toda bonitona. E assim, nós estamos andando pelo campo e ficando zen. Beijos, se cuidem e espero nos rever pessoalmente em breve. É isso aí, pessoal. Então vamos nos cuidar, né? Vamos cuidar da nossa saúde física, nossa saúde mental e aproveitar esse tempo também para adquirir e socializar conhecimentos. Esse é o propósito, inclusive, do nosso ciclo de palestras aqui, Tópicos Avançados da Engenharia Florestal. Antes de passar para o professor Arthur para a condução dos trabalhos, nosso mediador dessa tarde, vou apresentá-lo formalmente para vocês. Professor Arthur Chaves é analista e desenvolvedor de sistemas, engenheiro florestal, formado pela Universidade Federal de Mato Grosso, mestre em ciências florestais e ambientais, também pela UFMT.
com enfoque em silvicultura e manejo florestal. Especialista em MBA em manejo florestal de precisão pela Universidade Federal do Paraná. E como disse, atualmente é professor do ensino básico, técnico e tecnológico do Instituto Federal de Mato Grosso e FMT Campus Cáceres, professora Garibaldo. Bom trabalho, boa condição de trabalho, professor Arthur. Ótima palestra para todas e para todos. Obrigado, Edna. Muito boa tarde. Boa tarde, Valmes. É um grande prazer, é um grande privilégio estar recebendo você aqui. Sou um grande fã, admirador do teu trabalho, acompanho muito do que você faz, já fiz muitas consultas ao GitHub, ao Stack Overflow, e você me trouxe várias das respostas do que eu precisei. Então, é uma grande honra estar com você aqui. Pessoal, eu vou fazer uma breve introdução aqui do currículo do professor Valmes. É claro que é uma mini biografia, não vai contemplar tudo que ele tem feito, mas vamos lá. Valmes Marques Zeviani é engenheiro agrônomo pela Universidade Federal da Grande Dourados, é mestre e doutor em Estatística e Experimentação Agropecuária pela Universidade Federal de Lavras, professor do Departamento de Estatística da Universidade Federal do Paraná, atua principalmente com ensino no curso de bacharel em Estatística e é vice-coordenador do curso de especialização Lato Sensu em Data Science e Big Data da Universidade Federal do Paraná. Tem experiência na área de Estatística Computacional, Modelagem Estatística e Planejamento de Experimentos. É programador em linguagem R, tem experiência com curso de capacitação do software R para planejamento e análise de experimentos, modelos de regressão linear e não linear, manipulação e visualização de dados e construção de interfaces gráficas e pacotes R. É um defensor do software livre, dados abertos e ciência reproduzível. Gosta de programação, principalmente de técnicas de visualizações de dados, e no momento seus interesses são em temas relacionados à ciência de dados, machine learning, feature engineering, text mining. Boa tarde, Valmes, é um grande prazer, mais uma vez eu digo, e passo a palavra para você. Boa tarde, pessoal. É um prazer estar aí com vocês, ter sido convidado para essa palestra. É uma satisfação muito grande estar participando aqui. Hoje, então, a gente vai falar sobre a linguagem R, né? Como o Arthur colocou ali, eu tenho uma certa experiência nessa linguagem e eu vou falar hoje especificamente sobre o uso da linguagem R para análise de dados florestais, tá? Então, primeiramente eu vou definir o que é o R, eu imagino que muitos dos participantes talvez tenham uma noção, talvez não saibam o que é, ou tenham uma noção superficial. O R é uma linguagem de programação livre, de código aberto, tá? Um projeto de software livre, que começou a ser desenvolvido para ser um software de estatística para o ambiente Linux, tá? A gente costuma falar R, ambiente de computação estatística e gráficos, tá? É uma linguagem dedicada à realização de procedimentos de estatística e construção de gráficos. A página do projeto é essa aqui, rproject.org. E o R tem, nas suas principais características, alta capacidade de fazer gráficos, uma variedade muito grande de recursos gráficos. É muito extensível no sentido de que hoje existem mais de 15 mil pacotes oficiais do CRAN disponíveis para instalação gratuita e uso, tá? Uma das características mais fortes que o R tem é a interoperabilidade e interconectividade com outros softwares, com APIs, com drivers, com outras aplicações. É um software multiplataforma, uma linguagem que roda em Linux, em Mac, Windows, e também é possível utilizar dentro de sistemas operacionais Android. E tem escalabilidade de código, porque muito do que é o R, por baixo, é feito em C e Fortran, tá? Então, eu já coloco esses aspectos aqui, porque isso está ligado intimamente com uma característica muito relevante, muito, muito importante do R, é que boa parte do código-fonte é escrito em linguagens de baixo nível que são conhecidas por serem linguagens de alta performance. Então, aqui eu estou mostrando para vocês gráficos de o percentual de código R que é escrito em R mesmo ou em outras linguagens como C e Fortran, tá ok?
porque isso chama para um aspecto muito interessante que define, que é parte dos princípios sobre o qual a linguagem R está colocada. Né? Segundo John Chambers, que é um dos desenvolvedores, uma das primeiras pessoas a se juntar ao projeto, o R tem três princípios. Tudo dentro do R que existe é um objeto, tudo que acontece dentro do R é resultado da chamada de uma função, mas o que eu quero destacar aqui é que ele colocou como terceiro ponto, terceiro princípio da linguagem R, que é apresentar interfaces para outros softwares. Isso é parte constituinte e característica dessa linguagem. Tá? Eu estou falando isso e eu vou justificar mais para frente, né, no meu discurso, o porquê da popularidade do R, como o R tem sido utilizado por muitas empresas e por outros softwares, porque o R consegue se conectar de forma muito fácil a outros softwares. Estão se utilizando muito do R dessa forma. Atualmente, quem é que usa o R? Bom, não é segredo, né? Não é desconhecido para ninguém que o R tem uma imensa popularidade acadêmica e científica. Por ser um software livre, a adoção dele pelas universidades e pelo mundo acadêmico é bastante grande. Tá? Então, a gente tem o uso do R nas universidades, como é o caso aqui da Universidade Federal do Paraná. A gente utiliza o R no curso de estatística, no curso de bacharel em estatística. A gente pode dizer que o nosso curso de bacharelado em estatística, ele é conduzido de ponta a ponta, utilizando o R como software de estatística em todas as disciplinas, tá? Então a gente consegue cobrir o curso de estatística integralmente utilizando o R em todas as disciplinas, tá? O R consegue cobrir tudo que é visto naquele curso. É utilizado por muitos institutos de pesquisa que estão cada vez mais deixando de utilizar softwares proprietários que têm licenças anuais, enfim, pela adoção do R, tá? Por ter, obviamente, custo nenhum e conseguir realizar todas as análises. E também se utiliza bastante o R nos nossos órgãos governamentais, tá? Eu vou falar mais adiante um exemplo que é do Tribunal de Justiça, tá? O CNJ, o Conselho Nacional de Justiça. E aí, na era da informação, né, além do R sempre ter sido utilizado na área acadêmica e científica e, na realidade, ter surgido com esse propósito, né, de ser uma linguagem de programação para ambientes acadêmicos, hoje, com a era da informação, com a era do Big Data, o R tem sido utilizado por muitas startups, por empresas privadas e por grandes empresas da área de informação. Então, aqui a gente tem uma imagem que mostra essas companhias que utilizam o R para conduzir análises de dados. A gente tem empresas grandes aqui que eu poderia destacar, talvez mais para o lado da agricultura, a John Deere, tá? A gente tem o próprio Google utilizando o R, nós temos a Ford, o Facebook, o Uber, enfim, uma série de empresas que estão utilizando a linguagem e contribuindo, inclusive, com a disseminação, a perpetuação e o desenvolvimento de projetos ali do R. Tá? Além disso, tem uma série de apoiadores, existe agora o R Consortium, né, que é um suporte para a comunidade de desenvolvedores e de usuários de R, formado por uma série de empresas, dentre as quais o RStudio faz parte, né, que é uma empresa que desenvolveu a IDE, que é a IDE mais utilizada para quem trabalha e desenvolve coisas utilizando o R como linguagem de programação. E a história do R ela é bastante interessante, ela surgiu através desses dois pesquisadores, né, desses dois professores e pesquisadores, Rose Yaka e Robert Gentleman. É por isso que se chama linguagem R, né? Uma das versões diz que a linguagem R é por conta das iniciais dos nomes. Outros dizem que é uma espécie de brincadeira por ela ser baseada na linguagem S, né? Como o R vem antes de S como ela é baseada na linguagem S, ela veio depois, mas eles colocaram uma letra que vem antes no alfabeto para fazer uma espécie de brincadeira ali. Então, ela é uma implementação da linguagem S e surgiu na Universidade de Auckland, na Nova Zelândia, tá? Em 1993. É até uma história interessante, eu não me lembro em detalhes, mas, se eu não me engano, um desses pesquisadores, eu acredito que seja o Rose Yaka, ele não era e não é um pesquisador de muita publicação científica, de um grande volume de artigos, né? E aí, em algum momento, lá na universidade, isso soou como um problema, e aí o chefe do departamento dele viu potencial nele que não era um potencial de publicar artigo. E aí, hoje, a contribuição que ele e o Robert Gentleman deram, né, com a elaboração da linguagem R, com a criação da linguagem R,
é de fato muito, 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 muito mais relevante do que talvez um currículo ali com muitos artigos. Então, eu destaco esse ponto aí, que a contribuição dele não foi uma contribuição de desenvolvimento de artigos, mas de ter iniciado esse projeto que contribuiu para um grande número de pesquisadores fazer as suas publicações utilizando o R para análise dos dados. Tá? Bem, então, o R é a implementação da linguagem S do John Chambers. Hoje ele é desenvolvido por um time de desenvolvedores cujo nome é o R Development Core Team, tá? Que tem, creio eu, mais de 20 ou 30 participantes nesse grupo ativo de desenvolvimento, que desenvolve um núcleo do R, tá? Não estou falando aqui dos desenvolvedores de pacote. É multiplataforma, é livre de código aberto, então você pode ver como ele é feito por dentro e contribuir onde você quiser. Já ultrapassou a marca de 15 mil pacotes oficiais no CRAN. Em 2008, o R tinha menos de 2 mil pacotes. Em 2008, eu fui um dia para a sala de pós-graduação lá em Lavras, né, da pós-graduação em Estatística e Experimentação Agropecuária, e nesse dia eu resolvi instalar todos os pacotes, levou uma tarde inteira, mas instalou todos os pacotes que o R tinha, porque o R não tinha 2 mil pacotes ainda, tinha 1.400. Hoje isso é praticamente impossível, né? 15 mil pacotes nós temos à nossa disposição para utilizar, que são pacotes que estão no CRAN, fora uma centena, milhares de pacotes aí no GitHub em fase de preparação para ir para o CRAN, e outros que são não têm a pretensão de serem oficiais, mas estão lá no GitHub para o nosso uso. Tá? Mais sobre a história do R, como surgiu em detalhes, eu recomendo que vocês assistam o vídeo Reflections, um pouco da história e experiências com R, do meu colega e amigo, professor Paulo Justiniano Ribeiro Júnior. Tá? Esse é um vídeo de uma conferência no primeiro R Day, que foi um evento que tivemos em 2018, e lá ele conta essa história do R e como um participante, como um vivente dessa história, porque o Paulo pôde participar de perto de vários eventos marcantes, inclusive ele é um dos principais responsáveis pela adoção e disseminação do R aqui no Brasil. Tá? A UFPR, o Departamento de Estatística da UFPR, implantou o primeiro espelho do R aqui no Brasil, e isso deve-se ao esforço do Paulo e dos seus colegas na época para a instalação desse espelho do CRAN aqui no Brasil. Então, o primeiro espelho nacional que nós tivemos do R foi ali no Departamento de Estatística, em função dos esforços do professor Paulo e dos colegas ali de departamento e do Departamento de Informática. Então, eu recomendo que vocês assistam aí, vai estar contando em detalhes essa história, tá? Ok, então o R ele é uma linguagem, um ambiente para computação estatística e gráficos, tá? Atualmente ele está na versão 4.0, esse print aqui, ele é um pouco, acho que tem um ano ou menos de um ano, mas enfim, essas versões vão surgindo rapidamente. O R já está na versão 4.0. Está disponível para os três sistemas operacionais, incluindo o Android, que tem um jeito de instalar, tá? E o R, como sendo uma linguagem para análise estatística, ela tem uma organização tanto diferente das demais, né, das linguagens que são de propósito geral, e uma dessas características é que lá no R, lá no site, você já tem os pacotes agrupados, né, por tarefas, né, o task views, as visões por tarefas. Então, aqui a gente tem as visões por tarefas que atualmente existem, tá? E você entrando em um desses links, você vai ver a relação de pacotes recomendado para se fazer análise de dados ou procedimentos dentro daquela área. Então, por exemplo, para análise de dados espaciais, você tem aqui uma área específica, para machine learning, uma área específica, para econometria, uma área específica, para análise multivariada e assim por diante, tá? O R tem crescido muito em popularidade, como eu falei no começo, era basicamente um software de uso em ambiente acadêmico e agora tem sido utilizado amplamente nas empresas, enfim. E a popularidade vem crescendo desde então. Então, aqui a gente tem a popularidade através de um ranking que o GitHub elaborou em 2014. Hoje já está bem diferente, mas só para mostrar a popularidade dele na época, tá? O R tem ganhado cada vez mais popularidade. Você pode ver aqui que ele está no meio de linguagens que são de propósito geral, como, por exemplo, C é uma linguagem de propósito geral,
O PUR é uma linguagem de propósito geral, então é bastante interessante você ver uma linguagem de propósito específico com a popularidade próxima à de linguagens de propósito geral, né? Aqui nós temos os repositórios no GitHub de maior destaque. Eu destaco aqui alguns deles que eu vou, inclusive, comentar, que é o pacote para fazer gráficos, o ggplot2, o pacote deployar para manipulação de dados, o pacote shine para construção de dashboards. E eu vou falar desses três pacotes ainda nesta palestra, tá ok? Nós temos uma série de listas de discussão também, que era o mecanismo mais utilizado pelos usuários de R para poder tirar dúvidas e aprender sobre a linguagem com outros usuários, tá? Então, aqui nós temos 24 listas de discussão oficial, sendo a mais importante delas, em geral, a R-Help, e outras específicas de acordo com o tema, como, por exemplo, ecologia, finanças, desenvolvimento de pacotes, que é a lista de discussão utilizada pelos desenvolvedores, e assim por diante, tá? Hoje nós temos, além das listas de discussão, que continuam ativas, mecanismos de colaboração entre usuários, que é, por exemplo, Stack Overflow, ou grupos no Facebook, e assim por diante, tá? Nós temos uma lista brasileira, considerada a lista oficial de usuários de R aqui no Brasil, que é a RBR. Essa lista é hospedada por nós, na Universidade Federal do Paraná, em parceria com o Departamento de Informática, tá? Então, essa lista está ativa, e eu recomendo que vocês se inscrevam nessa lista para tirar dúvidas lá. O pessoal é bastante empenhado e dá colaborações bem qualificadas às perguntas dos usuários ali que têm dúvidas, tá? Então, se você quiser se inscrever nessa lista, o endereço é esse que está aqui embaixo. Aqui eu coloquei alguns prints, né, mostrando a popularidade do R no Stack Overflow, por exemplo, o aumento de postagens relacionadas ao software R. Então, você vê que o crescimento é linear ali, com a taxa superior a outros softwares que estão aí, como, por exemplo, SAS, MATLAB, Scala, tá? Hoje, como o R está sendo utilizado em muitas empresas, existe uma procura muito grande de pessoas com competências em análise de dados que sejam também fluentes na linguagem R. Então, você tem, tanto no Brasil quanto fora, várias anúncios de vagas de emprego procurando programadores na linguagem R, tá? Então, quando você procura aqui R Programming, você vê várias vagas de analista de dados, de cientista de dados e estatístico que procuram R no como característica ali do voluntário, né? Algumas das funcionalidades aqui, onde eu vou passar mais tempo, uma das coisas mais notáveis e que eu mais aprecio na linguagem R é a sua capacidade de fazer gráficos, tá? A capacidade gráfica do R como sendo um software de estatística é muito grande, tá? Um dos pacotes que eu mais gosto e mais recomendo é o pacote ggplot2, mas não é o único, existem vários pacotes disponíveis para fazer confecção de gráficos. Além dos gráficos estáticos, né, que geralmente a gente coloca em artigos e em qualquer mídia que seja estática, né, temos recursos iterativos, gráficos iterativos para serem utilizados, tá? Então, a gente consegue, além de gráficos estáticos, construir gráficos com algum mecanismo de iteratividade que permite ali o usuário selecionar, filtrar e alterar algumas propriedades. Aqui eu vou mostrar alguns gráficos das minhas páginas. Aqui, por exemplo, é um Google Maps feito com as capitais, tá? E esse gráfico foi colocado aqui pelo R, tá ok? Então, o R está usando aqui a API do Google para construir gráfico. Nós temos outros tipos de gráficos aqui iterativos, como esse, que você passa o mouse em cima das observações e vê o valor anotado. Você pode exibir ou esconder certas categorias, tá? Nós temos outro tipo de gráfico aqui que também mostra valores anotados respondendo ao evento do mouse, passando o mouse por cima. Nós temos aqui outro tipo com uma linha ajustada, onde nós podemos dar um zoom na área, aumentar o zoom, diminuir o zoom e exibir ou não exibir certas coisas, tá? Aqui, por exemplo, nós podemos escolher apresentar ou não apresentar certas categorias aqui, esconder e apresentar apenas uma, dar zoom no gráfico e outras características.
com o mouse em cima das caixas, você consegue ver as anotações, tá? Aqui é outro gráfico feito com o R, um mapa produzido, onde você pode arrastar e dar zoom, ok? O mapa utilizando o Leaflet, que é uma biblioteca disponível e gratuitamente. Esse gráfico aqui também é feito com a biblioteca Leaflet, e neste caso aqui ela está mostrando a localização de imóveis à venda na cidade de Curitiba, tá? Então esses pontos em azul são imóveis à venda. Aqui é o... mesma nuvem de pontos dos imóveis à venda, mas agora com o polígono dos bairros de Curitiba, tá? Para a gente ter um entendimento de distribuição espacial. E podemos também construir animações com gráficos do R, como essa que vocês estão vendo, tá? Então, essa animação é feita lá dentro do R, você pode controlar, dar pause, voltar quadro a quadro. Então, é bastante interessante quando você tem uma sequência de gráficos. Por exemplo, a evolução de alguma coisa no tempo, ou a evolução de alguma coisa ao longo de iterações, que é o que essa figura está mostrando, tá? Você também pode confeccionar gráficos tridimensionais, para que você possa, então, rotacionar e mudar o ângulo de visão aqui, para apreciar diferentes perspectivas daquilo que está sendo exibido. Então, esses são alguns exemplos de gráficos iterativos, tá? Além disso, a gente tem como confeccionar gráficos, mapas e uma série de coisas, uma série de gráficos, aqui eu vou mostrar mais alguns, aqui uma série de mapas produzidos aí com dados relacionados a hanseníase no estado do Paraná, então os mapas foram construídos com R, tá ok? Leu os shapefiles do IBGE e fez toda a análise descritiva desses dados. Eu não vou ficar fazendo a interpretação em si, mas esse vídeo aqui também foi produzido com R, tá ok? Ele pega os frames e gera um GIF ou um vídeo para que você dê play aqui, tá? Então, mais um exemplo de recurso iterativo, mostrando a mudança do padrão ao longo do tempo aí na evolução dessa doença. Nós temos também, aqui eu coloquei para vocês um vídeo no YouTube falando especificamente, uma palestra falando especificamente desses recursos gráficos, tá? De um webinário que eu dei, recomendo que vocês assistam, caso tenha um interesse em mais detalhes, tá? Além disso, a gente tem os dashboards feitos em R. Deixa eu dar um F5 nessa apresentação, porque ela parece não ter carregado a última versão. Só um instante. Além disso, nós temos os dashboards em R. Agora carregou. Que a gente pode fazer com o pacote Shine. Aqui eu vou mostrar dashboards dos meus colegas, que fizeram, cada um fez de forma independente, um dashboard diferente para exibir dados do COVID-19. Então, essa primeira aqui é do meu colega Elias Krainski, também do Departamento de Estatística, mostrando aqui a evolução, né, dos casos de COVID em vários países ou localidades, no caso aqui, o estado do Paraná, em Curitiba, enfim, por diferentes níveis geográficos. Aqui você pode alterar a janela cronológica, aplicar ou não transformação aos dados, tá ok? Ver na escala original, ver na escala raiz quadrada, e você pode, inclusive, incluir novos municípios. Deixa eu ver se eu tenho aqui Dourados, Mato Grosso do Sul, né? Minha cidade natal. E aí foi incluído Dourados aqui na linha vermelha, muito abaixo dos demais, obviamente, a população de Dourados é bem menor. Então, esse é um exemplo de dashboard feito com o Shine, tá? Aqui outro exemplo é do meu colega Wagner Bonatti, também do Departamento de Estatística, que apresenta aqui casos de COVID para os estados brasileiros. Então, é um painel onde você tem aqui a data da última atualização, total de casos, para cada estado. Aqui, no caso, o Acre está sendo selecionado, eu vou colocar aqui no Paraná, e aí os gráficos serão alterados para o Paraná, e passando o mouse em cima das curvas, dos pontos, você tem os valores anotados. Então, esse aqui é um exemplo de dashboard mostrando vários gráficos, né? Isso funciona como um painel de controle, como se fosse um painel de um carro, mostrando vários relógios e vários sinais para indicar como as coisas estão indo. Então, são painéis que podem ser construídos com o Shine e com gráficos iterativos para o R ali, ok? Dando continuidade, então, além disso, a gente tem, né, sendo a maior
parte do R, a parte dedicada à implementação de modelos estatísticos, a recursos para análise estatística. Então, a gente tem modelos estatísticos, modelos de aprendizado de máquina e de tudo, quanta coisa que você imaginar, inferência bayesiana, estatística robusta, planejamento de experimento, modelo de regressão, técnicas de amostragem, enfim, uma série de coisas, geoestatística, análise de séries temporais, análise multivariada, enfim, uma série de recursos disponíveis ali no R para serem utilizados. Inclusive, este GIF que vocês estão vendo à esquerda foi um painel para ajuste de modelos de regressão não linear, uma interfacezinha para ajuste de modelos de regressão não linear que lê os dados e coloca para você ali os deslizadores para que você aproxime a reta dos dados, né, a sua curva dos dados, e então faça o ajuste de uma forma facilitada. Aqui eu mostro um exemplozinho de uma análise de simulação Bootstrap, que eu, em parceria com a professora Ana Paula, da UFPR, do Departamento de Engenharia Florestal aqui da UFPR, estamos fazendo. Tá? Então, basicamente, essa análise é uma análise baseada em um censo de uma área, tá? Foi feito um censo, levantamento de todas as árvores com o diâmetro acima de um determinado tamanho, e aí nós fizemos um estudo baseado em simulação Bootstrap para verificar, deixa eu ir já para alguns dos gráficos aqui, para verificar qual condição de amostragem, né, qual desenho de amostragem seria o mais interessante para poder estimar características ali dendrométricas, como altura, volume. Então, a gente fez um estudo variando a dimensão das parcelas, que é o que vocês estão vendo aqui embaixo, tá? E também variando a intensidade amostral, a área que era coberta com essas parcelas, 1% total da área até 11% dessa área, né? E aí, a gente aplicou os estimadores usuais ali das quantidades dendrométricas de interesse, volume, altura, diâmetro, circunferência, enfim. E aí nós temos as distribuições e podemos estudar qual dos tamanhos de parcela e intensidade amostral que são mais interessantes, inclusive também para estimação de índices ecológicos ali, né, de diversidade de espécies, enfim. E aí a gente consegue ter uma ideia de violação de pressupostos e problemas com parcelas de dimensão muito pequena, enfim, uma série de coisas que eu não quero entrar nessa palestra, não é o foco dessa palestra, mas a gente consegue avaliar uma série de coisas relacionadas aos estimadores e aos delineamentos amostrais propostos ali. Então, o R foi uma ferramenta muito interessante para a gente fazer esse estudo, teve que fazer a simulação, ficou algumas horas, uma noite toda, rodando essas simulações, e a partir dessas simulações nós temos os resultados ali para discussão de qual a melhor abordagem para realização aí de estimação dessas quantidades, tá? Fazer o ajuste de modelos ipsométricos e modelos de crescimento com modelos de regressão e modelos mistos, tá? A gente tem recursos para realização desses ajustes com o R de forma bastante simplificada, tá? Então, essa aí é uma imagem de ajuste de modelo ipsométrico a dados de altura e diâmetro do peito. Outra coisa que é muito utilizado no R é os recursos para elaboração de documentos dinâmicos. Tá? O que é o documento dinâmico de uma forma bastante simples? Ele é um documento que ele vai misturar a prosa, né, o texto que vai ser lido depois que o documento for finalizado, e blocos contendo códigos da linguagem R que irão incluir as tabelas, as figuras e os outputs das análises no lugar que você quer. Então, imagina um documento onde a figura que está ali, um histograma que está sendo apresentado, não foi incluído por você através de importar imagem e colocar. Ali você colocou um código da linguagem R que, ao ser interpretado, insere a figura naquele lugar. E aí, em todos os outros lugares do texto, onde tem uma tabela, ou uma figura, ou uma métrica, né, o R2 de um ajuste de regressão, ou o coeficiente de um modelo ajustado, em todos os lugares onde esses valores aparecem, você cria o vínculo, fazendo com que a linguagem R calcule e insira isso dentro do texto para você. Tá ok?
Qual é a vantagem disso? A vantagem é que se você estiver fazendo, se você precisa gerar esses relatórios de forma periódica, por exemplo, ao final de toda semana ou ao final de todo mês, como, por exemplo, relatórios de climáticos, relatórios de vendas que você tem que fazer repetidamente, uma vez que você escreve o seu modelo, você só executa novamente aquela análise, executa aquele documento de novo, né? Que todos aqueles lugares onde a tabela é feita, gráfico é feito, serão substituídos pelos novos dados, então serão novas imagens, novas tabelas que irão aparecer dentro do documento, tá? Então, com isso, você tem um documento que é dinâmico. Se mudou o dado que entra, muda todos os resultados que aquele documento exibe ao final. Então, essa é uma vantagem muito grande. E eu não vou entrar em muitos detalhes aqui, eu vou recomendar apenas os vídeos já disponíveis no YouTube do meu colega Fernando Maier sobre o R Markdown. Então, procurem Fernando Maier R Markdown no YouTube. Essa palestra também vai estar disponível, no final eu indico o link para ela, e aí você pode entrar e clicar nesses links para ir para o conteúdo que está aqui nos links, tá ok? Mas procurem no YouTube os vídeos sobre R Markdown do professor Fernando Maier, meu colega de departamento de estatística. Um dos exemplos mais interessantes do uso do R Markdown para geração de relatórios dinâmicos é o Justiça em Números, o Supremo em Ação. Esse é um documento produzido pelo Conselho Nacional de Justiça, né, com a performance, né, com as métricas, né, do Conselho Nacional de Justiça, dos processos, da atuação dos tribunais, e ele utiliza R Markdown. Então, como eles fazem isso todo ano, né, eles já têm, já fazem uso do R Markdown, o que facilita bastante a produção desse documento todos os anos, tá ok? Então, esse é um exemplo bastante sofisticado do uso do R Markdown sendo utilizado aí por um órgão governamental que é o Conselho Nacional de Justiça, tá? Agora, eu vou indicar alguns materiais didáticos. Eu imagino que tenham tanto pessoas que ainda não possuem familiaridade com o R quanto aqueles que já são usuários. E aqui eu recomendo alguns materiais didáticos que servem para esses dois tipos de público, tá? Primeiro, assim, se você está começando, um dos livros que eu gosto é o The Art of R Programming, tá? Esse livro é para quem está começando, um livro bastante introdutório, mas a forma que o conteúdo é colocado é de uma forma bastante lógica, bastante tranquila de aprender. Então, esse é o primeiro vídeo para a linha de quem está iniciando a linguagem. O segundo é esse, a First Course in Statistical Programming with R, tá? Também é um livro semelhante ao anterior, para iniciantes. E para aqueles que são iniciantes mais da área biológica ou agrária, eu recomendo esse Biostatistical Design and Analysis Using R, ok? Ele não exatamente substitui os demais, que é um pouco mais voltado para a lógica da programação, mas esse aqui tem a programação e os princípios da linguagem R, mas também está sempre fazendo estudos, análises de casos reais com um viés um pouco mais de bioestatística, um pouco mais de biologia e agrárias, tá? Para quem quer fazer mais a parte gráfica, quer dizer, um overview de recursos estatísticos dentro da linguagem, eu recomendo a Handbook of Statistical Analysis using R. Tá? Para quem quer mais a parte de visualização de dados, o R Graphics Cookbook. Para quem já tem experiência com R, e principalmente está trabalhando como estatístico em empresas, desenvolvendo aí, trabalhando como cientista de dados, esse é um livro que você tem que ter, tá? O R for Data Science, onde ele mostra basicamente os recursos do Tideverse e os pacotes ali que orbitam o Tideverse, tá ok? Então, isso é bastante interessante, ele é recomendado para quem já conhece um pouco da linguagem, mas para quem não sabe nada da linguagem, vai conseguir acompanhar também. Ele não introduz a linguagem, tá? Ele já assume que você sabe, mas dá para você ir para ele sem precisar ser ter muito tempo de linguagem, tá? Não é tão complicado assim. E para aqueles que querem algo avançado já, saber mais detalhes de programação, como o R funciona por baixo, otimizar rotinas, usar o R de forma eficiente, o Hands-on Programming with R, tá?
E por último, que faz complemento com esse, né, que são a parte de R avançado, para quem procura sofisticação e maior eficiência na programação, o Advanced R, tá? E o Extending R para fechar. Então, esses três últimos livros aqui é para o público avançado, beleza? Ok, isso é R para conteúdo geral, para quem quer iniciar o uso da linguagem R. O que, que nós já temos sobre R dentro da engenharia florestal? Eu fiz essa revisão aí recentemente e eu fiquei positivamente surpreso com a quantidade de coisas para R dentro da engenharia florestal. Então, esse livro ele já está aí há muito tempo, né? Quase 10 anos, é um livro de 2011, o Forest Analytics with R, que cobre basicamente as principais análises e rotinas dentro de análise florestal utilizando o R, tá? Nós temos este livro, Introdução ao R, Aplicações Florestais, e aí temos alguns desses autores sendo da UFPR, não sei se todos, tá? Mas a professora Ana Paula é a minha colaboradora naquele artigo que eu falei do Bootstrap, e o Davidson de Souza foi aluno de doutorado ali na UFPR e também aluno do nosso programa de especialização em Data Science Big Data, tá? Então eu tive o prazer de trabalhar com essas duas pessoas aí, porque são colegas de casa, tá bom? Então, se você apontar sua câmera para esse QR Code aqui, você vai para a página da UFPR, que faz a reportagem sobre este material, e lá tem links para acesso desse livro aí. Um livro muito bom sobre uso de R com aplicações florestais, tá? Além deste livro, nós temos blogs sobre uso do R em engenharia florestal, um deles é o Dendroblog, tá? Do engenheiro florestal Pedro Iguchi, tá? Professor da Universidade Federal de Santa Catarina. Outro blog sobre uso de R em engenharia florestal é o Mensuração Florestal, do professor engenheiro florestal Carlos Pedro, tá? Bochat Soares, da Universidade Federal de Viçosa, ok? Vejam aqui temas bastante interessantes que estão sendo utilizados dentro da engenharia florestal, como, por exemplo, o uso de redes neurais em problemas de previsão e estimação. Nós temos esse pacote que é bastante recente aqui, se vocês verem pela data, a última atualização dele foi há poucos dias, tá? O Florestal, tá? Para trabalhar com inventário florestal, funções que retornam parâmetros ali de métodos de amostragem, ok? Publicado aí, feito pelo Igor Cobello Ferreira. Além desse pacote, o Florestal, nós temos o pacote Forest Gap R, tá? Que também tem ferramentas para analisar dados aí de inventário florestal, também de pesquisadores nacionais aqui, Carlos Alberto Silva, tá? Então, estou destacando aqui aquilo que é produção nacional sobre recursos no R para engenharia florestal. E além desses pacotes, existem muitos outros. O Forestry, o Forest Tools, o ArFia, o Fiesta, o TideFia, o ArForest. Vejam que todos eles são, em sua maioria, relacionados a inventário florestal, tá? Eu não posso dizer ou fazer recomendações mais detalhadas desses pacotes, porque ainda não tive a oportunidade de usá-los, tá? Mas eu entrei na descrição de cada um, dei uma olhada na documentação, são pacotes bastante interessantes para o uso aí dentro de aplicações de engenharia florestal, tá? Além desses aí, tem mais dois, o Forest R e o Light R, que estão relacionados ao uso do LiDAR, tá? Então, esse GIF aí mostra, por exemplo, um recurso desse último pacote, o LiDAR, que é a individualização das árvores ali, através de dados provenientes de sobrevoo de drone com o LiDAR ali, tá ok? Então, essa imagem que vocês estão vendo aí é algo que você vai obter, vai fazer, utilizando o R com este pacote, tá ok? Eu tive a oportunidade de ver o pessoal ali da Engenharia Florestal da Federal utilizando esses recursos, tá? Isso aí eu peguei lá do canal de divulgação do próprio pacote, tá? Bem, estamos chegando ao final aqui sobre uma apresentação básica sobre o R e aplicações de engenharia florestal. O que nós vimos até então é que o R é uma linguagem em um ambiente para computação estatística e gráficos, tá? Livre, de código aberto, multiplataforma. Ele é extensível através de pacotes,
é escalável porque usa linguagens de baixo nível, então você consegue fazer isso com uma certa facilidade, interopera com outras linguagens e outros softwares, razão pela qual o R, por exemplo, consegue chamar scripts do Python. O R é utilizado dentro de outros softwares, como, por exemplo, dentro do Excel, tem plugins para utilizar o R, e assim por diante. Tá? Ele é cada vez mais popular na comunidade acadêmica, por uma questão natural de ser um software livre, tá? E também tem sido adotado cada vez mais por empresas e por profissionais da área de ciência de dados e empresas da área de informação. Tá? O R pode ser empregado, como eu falei ali, testemunhei através dos pacotes e através dos exemplos, em várias fases de um inventário florestal, como o tratamento dos dados, como a confecção dos mapas e quaisquer tipos de visualização que sejam relevantes, com a elaboração de relatórios reproduzíveis ou dashboards que você pode exibir ali para os seus clientes, tá? Através também, utilizar o R para fazer ajuste de modelos estatísticos e predição, seja por meio de modelos estatísticos, seja por meio de modelos mais da área de machine learning, né? A maior parte dos pacotes do R são voltados para ajuste de modelos, tá? E é basicamente isso. Sendo assim, eu finalizo essa breve apresentação, né? Esse sobrevoo panorâmico sobre o que é o R, como ele pode ser usado na parte de inventário florestal. Eu agradeço de coração a oportunidade dada pela comissão organizadora desse evento. Agradeço a todos os participantes pelo tempo aqui nessa palestra. Espero que eu tenha atendido as expectativas de vocês e dado informações interessantes para que vocês possam, então, adotar o R como uma linguagem dentro dos seus frameworks de trabalho. E deixo aqui para vocês o meu contato, o endereço da minha página pessoal, o meu e-mail institucional e o meu nome de usuário aí para Twitter e Instagram. Tá, ok? Agradeço, então, a todos e fico à disposição agora para as dúvidas, enfim, os demais desdobramentos do evento. Ok, pessoal, antes da gente passar para o professor Arthur, para ele dar continuidade aí nos trabalhos, nas perguntas, agradecer ao professor Valma pela brilhante palestra, a gente precisa, então, como já se tornou um pouco tradição aqui no nosso Tópicos Avançados, mandar aquele abraço fraterno de gratidão para cada um e para cada um que está participando aqui conosco. Professora Carla Carducci, da Universidade Federal da Grande Dourados, um abraço, obrigada por estar sempre aqui conosco. Professor Bruno Lafetá, do Instituto Federal de Minas Gerais, Campo São João Evangelista, que parabeniza a todos pelo evento, pela proposta e pela qualidade desse evento online. Também está aqui do Instituto Federal de Minas Gerais a Simone de Oliveira, a Milene Alves, a Poliana Rocha, a Gleiciane de Souza, obrigada pessoal aí da Rede Federal de Educação Técnica e Tecnológica, é uma alegria estarmos juntas e juntos, obrigada pela participação. Também a Bianca Cerqueira Martins, da pós-graduação em Ciências Ambientais e Florestais, da Universidade Federal Rural do Rio. Também da Federal Rural do Rio, João Vitor Batista, obrigada pela participação, por estar aqui conosco. O Alisson Graciano, da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, do campus de Chapadão do Sul, obrigada pela presença. Isabela Barbosa, da Exalc USP, obrigada, Isabela. Gabriela Cavallini, da Engenharia Florestal da Unesp, Botucatu, obrigada, Gabriela. Lucas Bernardi, aqui conosco, doutorando também pela Universidade Federal de São Carlos. Sul Valentim, da Biblioteconomia, pela Unirio, do Rio de Janeiro, obrigada por estar aqui com a gente, gente de todas as partes do Brasil, gratidão. Ana Paula Pereira, de Vassouras, do Rio de Janeiro, da Medicina Veterinária, aí, ó, nas multiáreas aqui, áreas afins, obrigada pela participação. Larissa, da Universidade Federal do Paraná, Celine, também da Universidade Federal do Paraná, obrigada pela participação. Igor Cobelo, da Engenharia Florestal, Engenheiro Florestal pela UNB, que está fazendo mestrado aqui na Universidade Estadual de Goiás. Obrigada aos nossos irmãos goianos e goianas que estão aqui pertinho da gente, aqui do lado de Mato Grosso. O Will também, da Universidade Federal de Goiás. Marcos Rodrigues, da Universidade do Estado do Amapá, gente, está de norte a sul do país. Uma felicidade grande ter cada um e cada um
aqui conosco. A Nelícia Cleide, Universidade Estadual de Roraima, Macapá, Roraima, Campus Rorainópolis. Obrigada pela participação. O Amparo, Amparo Silva, da Universidade Federal de Alagoas. Pessoal do Nordeste aqui também. Miguel Lima. Miguel de Lima Neto, da Universidade Estadual do Ceará, que está nos vendo aqui de Fortaleza. Um abraço para os meus irmãos cearenses, os nossos irmãos nordestinos. Rafaela Nóbrega, da Universidade Federal do Recôncavo Baiano. Também a Cindy Santiago, que é da Agronomia da Universidade Federal, também do Recôncavo Baiano, de Cruz das Almas. Um abraço fraterno para as minhas irmãs e meus irmãos baianos. Nós temos aqui o Marlon Garuso e a Kathleen Romão, da Universidade Federal do Sul da Bahia. Estamos vendo de Ilhéus. A Mariana Novaes, da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia. Bahia aqui conosco também, uma alegria, uma felicidade. O Márcio Harrison, do Instituto Federal do Piauí, do Campus Paulistana. Nós temos a Emeline aqui, Pimentel dos Santos, aqui da Universidade Federal de Mato Grosso. Obrigada a todas e a todos também aqui de Mato Grosso que estão aqui conosco, de todas as instituições, aqui do IFMT, de outros campos, Campos São Vicente, o Centro de Referência de Campo Verde, estão sempre aqui conosco, Valdiceia Campos, um abraço para a terra. Nosso ex-egresso querido, maravilhoso, uma alegria ter você aqui sempre conosco, Miguel Olivo, que é do Programa de Pós-Graduação, doutorado em Ciências Ambientais na UNEMAGE. E a todas e a todos, a gente vai continuar dando recadinho daqui a pouco, tá bom, gente? Ó, uma felicidade ter cada um aí, cada um aqui conosco, e a gente lembra para vocês, a partir de agora a gente vai disponibilizar o formulário para você poder responder, garantir a sua certificação, tá ok? E também a gente vai replicar aqui também o site do evento, se você não fez ainda a sua inscrição, tá novo aqui, vem fazer a inscrição. Se já fez, não precisa fazer a inscrição de novo, basta responder ao formulário. E não esquece de curtir esse vídeo, de acompanhar a gente nas nossas redes sociais, na nossa página do Facebook, ativar notificações aí no canal do YouTube, ok? Então, estamos juntos, eu vou passar para o professor Arthur para a condução dos trabalhos. Um abraço, gente, até já. Oi, Valmes, parabéns, cara. Obrigado. Muito bom a sua contribuição, não somente nessa palestra, mas a sua contribuição ao longo dos anos com a linguagem R, com a comunidade R, né? Você citou o RBR no Stack Overflow, enfim, nas suas várias palestras que tem ministrado em todo o Brasil, então as suas contribuições têm sido muito, têm trazido muitos benefícios para o Brasil, né? Então, parabéns mesmo. Valmes, temos algumas perguntas aqui, pelo privilégio de mediador, eu vou começar com a minha, tá? É claro. Você é um profissional das ciências agrárias, formado primeiramente como engenheiro agrônomo. Sim. E se aperfeiçoou na área de estatística, especialmente, né? Atua no curso de estatística aí. E aí a pergunta, você acredita que os profissionais das ciências agrárias, incluindo agrônomos, engenheiros florestais e outros, eles deveriam estudar programação? E se sim, você indicaria uma trilha de aprendizagem aí no R, em Python? Qual a sua visão sobre isso? Eu acho que sim, eu acho que toda profissão, né, o que acontece hoje é o seguinte, né, com as revoluções industriais, né, do momento para o outro, a gente passou a utilizar a eletricidade para mover as máquinas. Depois, num outro momento, toda a profissão teve que se adaptar ao uso do computador. E agora, com essa questão de abundância de dados, toda a profissão vai ter que se adaptar ao uso de dados, né, a fazer melhor uso dos dados. Porque agora a gente tem condições bem melhores de coletar esses dados e de processar esses dados que antes a gente não tinha. Então, hoje é muito tranquilo, é fácil para um agrônomo, para um engenheiro florestal, ir com o GPS, ir com o tablet, ir com um drone, e processar esses dados requer conhecimento de programação, tá? Para que ele faça o trabalho de forma eficiente, ele precisa saber o mínimo de programação. Então, é de fundamental importância nos currículos desses cursos de graduação, que já se tenha um pouco mais de horas-aula reservado para ferramentas computacionais, para recursos computacionais, tá? Hoje, na minha época, a gente
tinha que aprender a usar o Excel, o Word. Hoje em dia, isso, as pessoas já aprendem isso por conta própria, né? Hoje em dia, a gente tem que enfatizar o uso de conhecimento de linguagem de programação, princípios e fundamentos de linguagem de programação, algoritmos, e esses profissionais da área de agrárias têm que sair utilizando bem um recurso para processamento de dados, que seja uma planilha eletrônica, mas que domine bem. Não quero dizer com isso que eu sou favorável à planilha eletrônica, eu vou puxar a sardinha para o meu lado. Eu acho que o R oferece muitas possibilidades. A pessoa saber usar o R, ela atua em qualquer ramo de agronomia, e eu acredito que em engenharia florestal, tranquilamente, aprendendo, sabendo, utilizando essa linguagem. Tá? Então, a resposta à sua pergunta é sim. É urgente esse tipo de coisa, e vai ser, logo, logo, se já não for, algo determinante no currículo. Tá? Legal, Valmes. Vocês consideram um cientista de dados? Não posso dizer que não. Não posso dizer que sou, não. Tem muita coisa de competências de informática que eu não domino, tá? Tem muita coisa de banco de dados, tem muita coisa de redes, tem muita coisa de sistemas operacionais que um cientista de dados deve saber, e eu não domino essas coisas. Então, não sou, não posso me considerar um cientista de dados, não. Bom, mas tem algumas perguntas aqui dos colegas, dos provavelmente alunos e profissionais da área. A primeira pergunta aqui do Lucas, não sei se eu vou pronunciar corretamente o nome dele, Lucas Coglin Bernardi. Ele diz o seguinte: professor, conhece algum pacote no R que implementa o uso, aí eu não conheço o algoritmo, né, do algoritmo Contour Connecting para cálculo de volume através de uso de imagens? Enfim, eu não... Não, sinto, mas eu não é uma área... Não conheço, infelizmente não conheço. Tá, a Carla Heloise Carducicual, ela pergunta o seguinte: qual o seu incentivo para todos iniciarem suas investigações e curiosidades na linguagem R? Acho que foi tratado agora na primeira pergunta, mas se você quiser complementar... Tá. Bom, primeiramente um abraço para a Carla, minha conterrânea douradense e minha colaboradora científica, pessoa com a qual eu estou sempre aí desenvolvendo coisas, publicando artigos. Então, bem, meu incentivo para quem está começando, eu vou falar o que foi para mim um divisor de águas. Assim. Quando eu comecei a utilizar o R, eu me alienei no R. Eu, por opção, resolvi fazer tudo em R. Pensei, se eu tenho que solucionar alguma coisa, essa coisa tem que ser solucionada em R. Então, eu passei a me alimentar de uma única fonte, né? A seguir um único Deus, digamos assim. E outra coisa que foi importante nesse processo é que o difícil para a gente que está conturbado com muitas coisas e pouco tempo para fazer, é você estabelecer uma rotina. E a minha rotina era, na época, não sei se hoje ainda faz sentido isso, mas a minha rotina na época, eu era assinante da lista RBR, ainda sou, e assinante da lista nacional. Era ver o que as pessoas perguntavam na lista, tentar entender as perguntas e as respostas, executar os códigos. Eu fazia isso por meia hora durante o dia. Nas primeiras vezes eu só lia, entendi os problemas, executava os códigos e via o que dava, e às vezes aquilo não ficava claro, mas com a exposição contínua, as coisas foram, fui absorvendo, daí depois eu comecei a arriscar dar umas respostas, e aí fui respondendo cada vez mais, e aí por isso que tem algumas respostas minhas aí, principalmente para dúvidas de planejamento de experimento, que é uma parte que eu gosto bastante. Então, a dica que eu dou é: tem que estabelecer um hábito. Na minha época, o que eu fazia era assinar as listas e ler, e também ler o R-Bloggers, tá? Tem que ser feita uma avaliação para ver se hoje em dia são os melhores lugares. Eu acredito que sim, mas a minha recomendação é essa: adquirir um hábito de estar exposto ao que se faz com a linguagem numa base diária. O Marcos Vinícius Mendonça também pergunta: há algum pacote ou algo do gênero que possa ser usado para auditar os inventários florestais? Sou engenheiro florestal formado pela UNB. Eu não saberia te dizer. Me falta informação, me falta conhecimento para saber o que é o processo de auditar um inventário florestal.
para eu te dar uma resposta mais precisa. Tá? A auditoria do inventário seria como se fosse uma... Assim, a empresa ela faz rotineiramente os inventários florestais e aí a equipe pode selecionar parte dessas amostras para validar aquele inventário, como se fosse uma checagem do levantamento. Né? Então, algumas das parcelas que já foram inventariadas, eles vão lá e auditam ela para ver se está batendo com a coleta anterior. Seria nesse sentido. Entendi. Olha, eu acredito que possa ser utilizado, já que você meio que vai rodar a análise do inventário com as parcelas, um subconjunto das parcelas, você poderia utilizar os mesmos pacotes que se faz o inventário. E aí ter uma questão de estatística de, ok, está concordando, quanto essa concordância comprova que está correto, quanto que é uma distância, uma discordância que possa ser relacionado a fraude ou a má condução, enfim. Então, a minha resposta por agora seria essa. O Lucas Coglin, de novo, Bernard, pergunta, professor Valmes, na sua opinião, qual o grau de relevância da inferência multimodelos para os avanços na área de estatística, de hoje? Puxa, o que seria a inferência multimodelo nesse caso? Agora eu fui pego pelo vocabulário aí. A próxima pergunta aqui, enquanto nós podemos digerir essa... Aguardar a esclare... Simone Oliveira, ela pergunta... Teve alguma experiência da utilização do R com Power BI? Acho que tem muito a ver com aqueles dashboards que você mostrou ali também, né? Mas, por exemplo, o BI já para isso, como por exemplo o Tableau ou o Microsoft BI, ele pode implementar algumas rotinas lá dentro. Acho que seria nesse sentido, assim. Se você já teve alguma experiência de utilizar o R com Power BI? Eu, pessoalmente, não. Eu, pessoalmente, nunca utilizei o Power BI, mas eu já vi alunos meus, já sentei com alunos meus, vi eles fazendo e importando rotinas do R para a construção dos gráficos ali. Me pareceu perfeitamente acoplável uma coisa na outra, me parece funcionar muito bem, mas experiência pessoal eu não tenho para relatar. Eu tenho apenas de casos que eu pude assistir. O Robert Oliveira, ele... faz a pergunta, o R faz todas as análises estatísticas, agora da parte de experimentação, faz todas as análises estatísticas, DIC, DBC, etc., como o antigo CISVAR fazia? Sim, faz isso e muito mais, né? Na realidade, o R como sendo uma linguagem de programação, óbvio que as linguagens de programação têm suas limitações, né? Mas nessa parte de análise de planejamento de experimentos, isso eu posso afirmar com bastante propriedade, porque é algo que eu respiro, né, digamos assim, é o meu cotidiano, eu faço isso numa base semanal, se não quase numa base diária, sim, o R eu utilizo para fazer análise de todos os delineamentos que você aprende num curso de graduação ou pós-graduação, tá? Balanceado, desbalanceado, com fator qualitativo ou quantitativo, com perda de parcela ou casela, com variáveis que tenham distribuição normal ou de contagem ou proporção, ou com desvios das pressuposições, você faz coisas lá para mitigar esses efeitos desses desvios de pressuposto, faz análise multivariada de experimentos, se você quiser, faz com modelo misto, enfim, tem uma série de recursos ali que, para pesquisa científica, é quase seguro dizer que o R consegue fazer praticamente tudo que se precisa aí na pesquisa científica, em relação à parte de análise de experimentos. Legal. Eu não sei se é a Salatiel ou o Salatiel. Salatiel Clemente pergunta, afirma, obrigado, professor, pela palestra, professor Valmes. Para se ter um melhor aprendizado em R, criar funções, não sei se está escrito certo aqui. Você aconselharia também aprender C, C++? Você acha que tem necessidade, num nível mais baixo, aí de também programar em C, C++, ou deixa isso para os desenvolvedores lá, Valmes, que alimentam... Depende do teu objetivo, deixa eu falar. Eu programo
me considero um bom programador de R, afinal são 10 anos de exposição e experiência, mas não somente por isso, eu tenho os meus colegas de trabalho que também são, e a gente está sempre auditando um que o outro faz, sempre aprendendo com o outro, existe um ambiente muito, muito estimulativo ali, muito interessante, uma atmosfera muito importante para a gente ali se desenvolver na parte de R. E eu confesso para você que, saindo da linguagem R, em outras linguagens, eu sou um programador medíocre. Eu consigo ler um código C, entender mais ou menos como as coisas funcionam. Já fiz cursos rápidos, assim, em vídeo, né? De C, de Python, Python um pouco mais do que C, eu já consigo fazer umas análises nos gráficozinhos. Faço alguma coisa em Shell, faço alguma coisa em Lisp, mas eu sou medíocre nas demais e nem por isso compromete o ser um bom programador em R, né? Então, depende muito do que você quer fazer. Você quer ser um bom programador a nível de desenvolvedor e conhecer as entranhas? Você vai precisar saber Fortran em C, tá? Você quer ser um bom programador para entregar soluções em R, fazer pacote? Talvez você não precise conhecer tantas outras linguagens. Eu estou aprendendo essas linguagens agora, após 8 anos já da linguagem R, entendeu? Passei um grande tempo ali confinado em saber só ela e depois que eu me interessei pelas outras. Então, depende muito do que você quer. Dá para você fazer muita coisa sendo só conhecedor desta linguagem. O Miguel Olívio pergunta, dados ambientais tendem a não apresentarem normalidade nos testes aplicados. Posso, dependendo do caso, assumir normalidade e rodar uma análise paramétrica ou é errado assumir essa normalidade? Já está com pessoas, consultorias de pós-graduação aqui, Valmes. Aí depende de cada caso, né? É muito caso a caso esse tipo de coisa, porque vai depender muito do método estatístico que você está mexendo, né? Porque às vezes você pode ter violações de normalidade nos seus dados, mas você tem um volume de dados muito grande, o que faz com que, apesar dos seus dados fugirem da normalidade, a sua variável resposta fugir da normalidade, os seus estimadores, dado o tamanho de dados que você tem, não são prejudicados por isso, né? Ou o prejuízo é aceitável, é um preço que você pode pagar. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto é, às vezes você pode fazer uma análise minuciosa e descobrir formas de mitigar esse efeito do afastamento. Às vezes são algumas observações anômalas, às vezes uma transformação aplicada à resposta resolve, tá? E outra questão importante é que muitas vezes isso vem da escolha do teste que você aplica e da forma como você aplica o teste. Hoje ainda é muito comum as pessoas fazerem testes para avaliar os pressupostos de forma incorreta, ou seja, a pessoa pega a coluna da variável resposta lá, isolada, e aplica um Shapiro.teste nela. Vamos supor que você está fazendo análise de um experimento inteiramente casualizado, tá? Você pega o vetor resposta e aplica um teste Shapiro na resposta, um teste de normalidade Shapiro-Wilk. Esse jeito é o jeito incorreto de você fazer o teste de normalidade, porque a normalidade é assumida para os resíduos, né? Porque essa variável resposta, ela deve ter, possivelmente, né, a hipótese alternativa do seu experimento é que as médias sejam diferentes entre os tratamentos. Se as médias são diferentes, então não é um grupo só, né, os dados não são de uma mesma amostra com mesma média e mesma variância. São uma amostra de médias possivelmente diferentes. Então o teste de normalidade é rejeitado não pela falta de normalidade, mas pela falta dos dados terem uma mesma média. Então você tem que fazer o teste de hipótese com os resíduos da sua análise. Então, isso tem que ser olhado de forma bastante cuidadosa. O que está causando a falta de normalidade? Estou fazendo o teste da forma correta? Onde tem que ser feito? Posso tentar olhar em mais detalhes para transformar, eliminar observações, tentar entender a fonte de perturbação que viola a normalidade e corrigir? Pode. Posso utilizar métodos mais gerais que não façam suposições tão restritivas? Pode. Posso, talvez, fazer vista grossa, dependendo do caso, porque, apesar dos dados não serem normais, as estimativas e as coisas, a questão inferencial não é tão prejudicada? Pode, mas, caso a caso, vai precisar de um analista para te acompanhar e fazer isso. Eu não tenho uma resposta que seja geral, você tem que olhar em detalhes esse problema.
Legal. O Lucas Ferreira faz uma pergunta e eu vou fazer um gancho com a pergunta dele. Ele pergunta assim: quais as maiores diferenças entre Python e R? E aí, já fazendo um gancho, Valmes, o programa de especialização que vocês têm aí, de Data Science e tal, vocês trabalham com as duas linguagens, né? Dentro do programa. Ou vocês têm um enfoque maior em uma ou na outra, e assim, por que que tem que trabalhar com as duas? Uma não substitui completamente a outra? Se puder explicar esse paradoxo aí comum. Tá bom. Bom, esse tema é polêmico e essa pergunta é recorrente, tá? Eu já respondi essa pergunta uma série de vezes. Cada vez que eu respondo, eu amadureço em um aspecto para dar uma resposta mais qualificada. A primeira coisa que você precisa entender para comparar essas duas coisas, se é que vale o esforço da comparação, eu acredito que vale, mas a primeira coisa que você tem que ter na sua cabeça é que o R é uma linguagem de propósito específico para análise estatística e gráficos. O Python é uma linguagem de propósito geral, que agora, recentemente, não tão recentemente assim, tem colocado recursos para análise de dados também, mas não é o que descreve a linguagem Python. O predicado da linguagem Python não é Python uma linguagem para análise de dados e gráficos, o R é. Então, a primeira coisa é você ver isso aí. Segunda coisa é que, geralmente, quem vem de uma carreira de informática, de ciência da computação e coisas do tipo, eles aprendem uma série de linguagem lá e Python acaba sendo uma linguagem natural que eles usam em muitas disciplinas que eles fazem e tal. Eu falo isso porque o departamento de informática utiliza Python nas suas disciplinas, assim como nós utilizamos R nas nossas disciplinas do curso de estatística. Então, para quem vem da informática, o Python é uma linguagem natural. Ele aprendeu em várias cadeiras lá, ora para análise de redes, ora para algoritmos. O cara usou o Python. Para quem vem de uma carreira de estatística ou de ciência de dados, ou até mesmo qualquer outra formação que tenha feito uma iniciação científica e tal, acaba aprendendo o R pelo fato da análise estatística de dados ter trazido o R para a realidade da pessoa. Então, esse é o contexto de o que é e quem usa o R e o que é e quem usa o Python, tá? Uma não substitui a outra, sim ou não, porque tem uma sobreposição nessa parte de análise de dados bastante grande, tá? Entre o que o R faz e o que o Python faz, inclusive eles podem estar, dependendo da situação, utilizando os mesmos recursos em baixo nível, as mesmas bibliotecas em C podem estar sendo utilizadas tanto pelo R quanto pelo Python. O que muda, então, na realidade, é uma camada construída dentro de cada linguagem para operar aquela linguagem de baixo nível e você, usuário, opera a linguagem de alto nível aqui. Então, as duas são linguagens interpretadas, portanto, não dá para se dizer que uma é mais rápida do que a outra de forma geral para realizar as coisas. Vai ter coisa que o R faz mais rápido, vai ter coisa que o Python faz mais rápido, tá ok? Vai depender muito. Por exemplo, o R faz gráficos de forma muito rápida, né? No Python, os mesmos gráficos com certas bibliotecas, lá os pontos ficam aparecendo na tela. Para outras coisas, o Python dá de 10 a 0 no R. Então, isso é muito dependente do que você está usando. Não dá para dizer que uma é melhor que a outra. O que acontece é que a comunidade de usuários de Python é muito maior, porque são programadores gerais, genéricos, né? E em sua grande maioria, que tem uma formação mais completa em conceitos de computação, e a comunidade de R é a comunidade mais específica de acadêmicos, estatísticos, mais pessoal de universidades, enfim, da ciência, e mais aventureiro, no sentido de talvez não ter tido uma formação formal em aspectos computacionais, como eu, tá? E aí, na nossa especialização, nós temos as duas, só para completar a pergunta. Nós ensinamos as duas linguagens porque, para o mercado de trabalho em ciência de dados, não dá para você optar por uma ou pela outra. O ideal é que você domine uma muito bem, mas saiba se virar na outra, se não se virar nas duas, tá? E para a parte de ciência de dados, o que elas oferecem é muito semelhante. É uma questão realmente de preferência de sabor, né, de detalhes nesse sentido, mas elas são muito, muito semelhantes naquela intersecção que está relacionada à análise de dados ali. Já pegando esse gancho, a gente vai partir para outras perguntas, Palmes, mas você falou do Shine, gráficos dinâmicos aí, né?
A gente percebe, assim como o Python tem com o Django lá uma stack completa de sistema, agora então o R também tem essa possibilidade de você montar um sistema web aí, usando então o Shine aí, fazendo o back-end, o front-end. Sim, você usa o R, você usa o Shine de front-end, você pode fazer APIs, tá? Com R também, JSON, XML, eu não vou arriscar dar tanto detalhes para não dar formação errada, mas também tem como construir APIs RESTful com R, fazendo a parte de back-end ou a parte de API. Então você consegue, como o R interopera com outras linguagens, essas coisas podem ser feitas de forma híbrida. É perfeitamente possível você ter uma aplicação onde, sei lá, vamos supor que por uma questão das pessoas que fazem essas coisas serem de computação, que eles tenham utilizado Python. É muito tranquilo você lá no Python chamar um script R, que foi o estatístico que fez, e que gera os gráficos, e que o Python vai lá e coloca na página, ou o contrário. Então, essas coisas podem ser utilizadas de forma híbrida, um passando a bola para o outro, de tal forma que você utilize o melhor que há em cada linguagem, né? O R para fazer os gráficos, talvez o Python, por ele ser mais natural da ciência da informação, do pessoal de informática, de TI, mais fácil de manter, mais fácil de controlar a versão, não sei. Mas é perfeitamente possível levar as duas coisas de forma harmônica. Legal. A Beatriz Lopes pergunta aqui, tem algum pacote que auxilie nas curvas de crescimento com modelos não lineares? Uma indicação. Tem os pacotes oficiais lá no CRAN, tem o NLS Tools, tem o NLS2, tem o NLME, tem vários pacotes para regressão não linear. Ali nos meus slides, quando apareceu aquele GIF animado com a curva sendo ajustada, aquilo é uma função que eu fiz e está no meu pacote no GitHub, tá? O endereço é github.com/valmes/wzrfun, né? Para ficar Valmes Eviane R Functions. A ideia era essa. E R-fun de R é divertido, trocadilho de... Mas está lá dentro desse pacote, aquela funçãozinha, então você instala os pacotes que ela precisa, dá os dados, ele abre aquela interface e você consegue ajustar visualmente. Então, encurta um pouco do tempo que às vezes a gente leva para ajustar modelos, que é aquele tempo de descobrir valores iniciais úteis, sabe? Então, dê uma olhada lá no pacote que eu recomendei, no pacote que eu mencionei. Antes de ler a pergunta do Lucas Coglin, que ele explicou aquela dúvida que nós tivemos lá, eu vou ler uma última pergunta aqui do Vitor Leon. Perfeito. Ele pergunta, como o professor vê a participação de redes neurais utilizando o R em inventários florestais? Acho que em qualquer aplicação, né? Mas muitos dizem ser algo obscuro, uma caixa preta, né? Já falando aí do aprendizado, enfim, do uso dessas redes neurais para solução de problemas, para ajuste de modelos, etc. Eu vou falar do uso de redes neurais de uma forma geral, porque eu não saberia particularizar para esse contexto. De fato, é uma caixa preta. A questão é se você se importa com isso ou não naquela aplicação. Então, por exemplo, se você vai usar uma rede neural para treinar, reconhecer gatos e cachorros, essa rede neural foi treinada, você deu exemplos, dados rotulados, aí vai aparecer um novo animal, ela vai dizer se é um gato ou se é um cachorro. Você não quer exatamente saber por que ela disse que era um gato ou que era um cachorro. Ah, porque foi o olho, por causa da orelha, por causa do pelo, por causa da... Acertou, e se acertou, tá bom. O importante é que ela tenha uma boa acurácia e tal. Você não quer muito saber como que ela acerta, por que ela acerta, qual que é a característica mais relevante para ela, se é o focinho, se é o olho, a característica morfológica, né? Agora, se você precisa de um método de predição que depois você tem que descobrir por que ele funciona daquele jeito... Aí realmente fica difícil, né? Se você quer gerar um modelo de crédito, vou dar ou não vou dar crédito para uma pessoa no banco, a pessoa teve o crédito rejeitado, ela possivelmente vai querer saber do gerente, né? De quem atendeu, por que que meu crédito foi rejeitado? Qual a variável minha que contribuiu? Não? E às vezes esses modelos que são muito complexos, demasiadamente não lineares, eles se aperfeiçoam tanto em prever bem a resposta, mas que sacrificam a interpretação. Então, eu deixo isso aí como uma informação para análise de vocês. Tá? Então, vai depender muito se você precisa ou não precisa justificar os resultados e entender o porquê aquilo funcionou daquele jeito.
que é caixa preta, porque por ser caixa preta a gente não vai conseguir abrir o capô e ver como que a coisa funciona, né? É muito complexo a arquitetura da rede, como que é uma rede não linear, como a rede neural funciona. Legal. O Lucas Coglin Bernard, então, ele tenta explicar aqui para nós. Inferência multimodelos pode ser, por exemplo, o cálculo de pesos e a aplicação desses pesos para a realização da inferência, ao invés do uso da seleção de modelos. Como o professor vê a participação de redes... Ah, tá. É isso. Ah, entendi. Então, ele estava falando multimodelo como se fosse a rede neural, pelo fato, ou como se fosse um random forest, que é, na verdade, um assemble de modelos, né? O random forest é o caso mais conhecido, porque são várias árvores de regressão. Vamos supor que você ajustou 100 árvores de regressão, cada um deles prediz um valor da resposta. Você tem 100 predições. E no final você usa uma resposta coletiva, que, em geral, é a média das respostas, mas você poderia opinar por outra função niveladora, né? Por outra forma de agregar as 100 respostas, porque é um modelo de assemble, né? Você tem várias árvores que combinam e geram um modelão. A rede neural, você pode ver isso, de certa forma, assim, por causa dos neurônios, e cada rota talvez fosse um modelo, enfim, mas eu acho que agora eu entendi a questão. Acabam sendo modelos desse tipo, modelos complexos, mais voltados à predição do que modelos para o entendimento do funcionamento. Eles são muito caixa preta, né? A gente sabe como eles funcionam, mas a gente não sabe explicar como é que cada variável contribuiu no resultado. É bem delicado isso. Valmes, para encerrar, eu quero fazer uma pergunta com relação a essa especialização. Se você puder trazer um pouquinho mais de informações, já que está vice-coordenador, ela é uma linha específica para estatísticos, ela é para qualquer profissional, inclusive de ciências agrárias, ela é presencial, enfim, se você puder fazer um convite aí. Ah, eu estou com o site mostrando aqui, não sei se você quer exibir minha tela, mas essa especialização é voltada para isso. Essa especialização é voltada para qualquer pessoa que trabalha com dados, que tem que tomar decisões baseadas em dados. Então, não existe uma recomendação no sentido de tem que ser estatístico, cientista da computação e tal. Nas nossas turmas, nós temos várias profissões ali. Nós temos desde gestores, estatísticos, analistas, gente de TI, gente, né, de informática, de banco de dados, como já tivemos engenheiro florestal, como é o caso do Davidson ali, que escreveu aquele material de R para a ciência florestal. Então, a gente tem todos os tipos de profissão ali nesse curso, tá? Nosso curso, ele está baseado em 6 disciplinas, como vocês podem ver aqui nessa figura. A gente tem uma disciplina que é para a parte de exploração e comunicação de dados, que é onde a gente faz manipulação e visualização com R, com Python. Tem a parte de infraestrutura computacional, que vê a parte de redes, computação em nuvem, processamento de alta performance. A parte de fundamentos de data science, que é desde o cálculo, otimização, até probabilidade, amostragem e inferência. Temos os métodos estatísticos, que passam pelos principais métodos de regressão e suas extensões, como regressão, séries temporais, análise de sobrevivência, métodos multivariados e tudo que orbita esse contexto. Temos a disciplina de mineração de dados, machine learning, a gente vê a mineração de texto, engenharia de características e os algoritmos de machine learning, e a disciplina de plataformas de big data, que tem os bancos de dados e os data warehouse e estratégias de operar em bancos grandes, como MapReduc, Hadoop, Spark, e infraestruturas SQL, NoSQL, NewSQL, e coisas como data cleaning enfim, a nossa especialização é baseada nessas 6 disciplinas, além de uma disciplina a mais, que é a de métodos científicos, que é uma disciplina que orienta a escrita do trabalho de conclusão, tá? Então, aqui na disciplina tem mais detalhes, né? E nós trabalhamos nessa disciplina de forma coletiva, nós, do Departamento de Estatística, com professores do Departamento de Informática. Então, trazendo a parte de análise de dados mais
de inferência e análise de dados da gente, da estatística, com a parte de infraestrutura computacional ali do pessoal da informática. E também temos professores do departamento de matemática, como o professor Abel ali, tá? Então, é um curso que, onde nós colaboramos juntos aí, três departamentos para fazer. Nossa especialização é especialização de 18 meses, tá? As aulas acontecem nos primeiros 12 meses. É uma especialização lato sensu, investimento de até a última inscrição, até a última turma era de 690, 18 parcelas 690 de investimento. Presencial, acontece sextas à noite e sábados pela manhã. Aula no primeiro ano, nos primeiros 12 meses, e os últimos 6 meses de elaboração do trabalho de conclusão de curso com orientação individual por um dos professores que compõe ali o corpo docente. Tá? Aqui temos informações de contato, não teremos, pela questão da pandemia do coronavírus, turma para 2021. A nossa turma de 2020 foi transferida para 2021 pela impossibilidade de termos aula presencial. Mas assim que tivermos turmas, talvez no meio de 2021, será feita a divulgação através do site. Você pode vir aqui no site e se inscrever numa lista para receber os comunicados, né, de abertura de turma, uma lista de interessados, tá? Então é isso. Legal, Valmes. Muito obrigado mais uma vez. Parabéns aí por todo esse trabalho. Edna? Então, pessoal, antes da gente passar para as considerações finais, né, vamos assistir um pouco mais de recados dos nossos estudantes e estudantes aqui, das nossas e dos nossos estudantes aqui do curso de Engenharia Florestal do IFMT Cáceres. Olá, meu nome é Sebastião Marcos Ivo Valentim, curso 8º semestre de Engenharia Florestal aqui em Cáceres, no campo do professor Garibaldo. A dica que eu tenho para melhorar a ansiedade durante essa pandemia, no momento que estamos de quarentena, é a prática da jardinagem, no caso, cultivo de plantas. Boa tarde, pessoal. Eu me chamo Bianca e eu sou aluna do curso de Engenharia Florestal do Campus Cáceres. E hoje eu estou aqui para falar para vocês o que eu ando fazendo para poder diminuir minha ansiedade durante a pandemia. Eu e minha mãe plantamos uma hortinha aqui em casa, né, para o nosso consumo próprio. Ando praticando exercício físico, estou fazendo alguns cursos online relacionados à engenharia florestal. E também comecei a fazer um curso de inglês, né? E costumo assistir séries, filmes, né? E passar mais tempo com a minha família e cuidar da minha saúde, né? Ficando em casa, me cuidando. Oi, gente, aqui é a Dayama, 7º semestre de Engenharia Florestal. Vim falar para vocês o que eu estou fazendo para driblar a ansiedade durante a pandemia. Bom, gente, durante esses meses, bastante pessoas que têm problemas psicológicos, como ansiedade, depressão e outros, está piorando a situação, né? E em outros casos, outras pessoas estão desenvolvendo essas doenças. Então, para driblar isso, coisa que eu estou fazendo e está me ajudando, uma delas é filtrar o tipo de informação que eu recebo ou eu procuro. Por exemplo, os números de casos estão aumentando bastante. Então, eu procuro não ficar tão neurótica com isso, né? E também o tipo de informações que eu busco também. Isso pode influenciar no meu comportamento. Outra coisa é eu não me cobrar. Tudo tem seu tempo. Então, essa procrastinação, o sentimento de frustração por não fazer as coisas certinhas no seu tempo, eu tento não me cobrar ao máximo. Ah, fazer aquele cursinho, aí vai me acumulando tanto de coisa que eu tenho que fazer. Outra coisa é estabelecer um tipo de rotina, né? Uma delas é estou cultivando novas plantas e práticas de jardinagem, né? Adubação orgânica, então estou fazendo alguns experimentos aqui em casa para tentar ocupar a mente. Então é isso, gente. Não se cobre, tudo tem seu tempo. Filtre as informações. Pratique coisas novas que você goste, não o que tem que fazer mesmo, sabe? Que te dá prazer. É isso, gente. Eu espero que isso passe logo. Se cuidem, por favor. E é isso. Tchau, tchau.
Então é isso, pessoal. Recadinho aí das nossas estudantes, dos nossos estudantes, gratidão, vamos nos cuidar, né? Essa eu acho que é a mensagem central de hoje. E a gente aproveita, então, para mandar alguns recados e agradecimentos a mais aqui, viu, professor Valmir, professor Arthur, muita gente do Brasil inteiro, e Milene Santos, aqui da UFMT, do Campus Cuiabá, o Carlos Ramos também, da UFMT, Ariane Rosário, da Agronomia. De Sinop, aqui da UNEMAG, da Universidade do Estado de Mato Grosso, nossa querida Jane Ceballo, que é mestranda aqui do programa de pós-graduação em Geografia, da Universidade do Estado de Mato Grosso, da UNEMAG, aqui de Cáceres. Nós temos pessoas aqui da Rede Estadual de Ensino, professor Rodrigo Macchioretto, da Escola Estadual Rui Barbosa. Alegria ter cada um e cada um de vocês aqui. Lourdes da Silva Filho, de Mirassol do Oeste, aqui vizinho, nossa cidade vizinha aqui da região da Grande Cáceres. Janaína Costa, da Embrapa, também da Agrobiologia, da Seropédica, no Rio de Janeiro. Um abraço, Janaína, obrigada por estar aqui conosco. Laurimar Vendusco, também da Embrapa, aqui de Sinop, Norberto Ribeiro Júnior, do Programa de Pós-Graduação em Ecologia e Conservação da UNEMAG, de Nova Chavantina. Abraço às nossas queridas e queridos professores e estudantes da UNEMAG, nossa instituição irmã aqui da região de Mato Grosso. Wesley Batista, da Universidade Federal de Campina Grande, que é do Campus Patos, aí, ó, do ladinho da nossa irmã querida, professora Gláucia, de Patos, Paraíba, nosso conterrâneo. É o Cláudio, eu não sei se vou pronunciar corretamente seu sobrenome, Paulo. É Cláudio Tirsen, da Universidade Federal de São Carlos. É o William, da Estatística da Universidade Federal do Paraná, a Gabriela Moutinho, da Universidade Federal do Recôncavo Baiano. Igor Pitu, que está sempre aqui conosco, da Universidade Federal Rural de Pernambuco, está nos assistindo aí de Recife. Pernambuco, um abraço pessoal do Recife. Diego Tafael, da Universidade Federal Rural, também de Pernambuco. A Ana Secon, da Engenharia Florestal da Universidade Federal do Paraná. Uga Jéssica, da Engenharia Florestal da Universidade Federal do Piauí. O Delano de Oliveira, que é doutorando em Ciência Florestal da Unesp. E as nossas e os nossos alunos da Engenharia Florestal aqui do IFMT Cáceres, que eu cumprimento, em nome do Ari Montec, da Daniele Cristo, do Bruno Vitor, da Cristina Mota, da Andressa Oliveira, do Maico. Um abraço paterno, Maico. Saudade, Daniele Braga, Flávia Cristina e também todas aí, todos esses estudantes que passaram comentário aqui conosco, contribuíram aqui na construção desse ciclo de diálogos. A gente já vai passar, então, para os finalmente, a gente já está se aproximando a quase 2 horas de encontro, lembrando a cada uma e a cada um que está presente, de fazer aí a confirmação da presença nos formulários que já está aqui no nosso chat, e também já convidando cada um e cada um para o nosso próximo encontro, na próxima quarta-feira, dia 22 do sete, onde a gente vai falar sobre conservação das florestas e sociobiodiversidade com a doutora Iris Viana, que é aqui do IFMT Campus Cáceres, nossa coordenadora de pesquisa, irmã querida, que está sempre aqui conosco, também está aqui nesse momento prestigiando a palestra do doutor Wagner. Então, eu passo para o professor Arthur, para o professor Arthur fazer as considerações finais e os agradecimentos formais também ao professor Valmer. Em seguida, a gente chama, então, o professor Valmer para suas considerações. Bom, Valmes, muito obrigado. Eu agradeço você, Almilson, seu amigo. Graças ao Almilson, nós tivemos aqui esse palestrante de alto gabarito, né? Uma pessoa que eu admiro. Eu sei que você já foi no Mato Grosso ministrar alguns cursos. Eu perdi a oportunidade de participar de alguns cursos que você levou ali na UNEMAT, mas é um grande prazer poder estar com você nesse dia aqui. Nós, do IFMT Campus Cáceres, estamos muito honrados com sua participação. Eu que agradeço o convite de vocês. Desde que eu divulguei a primeira vez que o Milson me passou os links, né, de como ia ser, eu agradeço também, ó, as palavras de incentivo das várias pessoas que disseram que iriam assistir e compartilhar. Eu pude rapidamente dar uma olhadinha para o celular aqui enquanto os vídeos estavam sendo passados ali. Tem várias
notificações de Instagram, de LinkedIn, de Twitter, de YouTube, das pessoas se inscrevendo e pedindo para seguir. Enfim, eu agradeço bastante a participação de todos, o carinho e esse contato. Gosto muito desse tipo de coisa, espero poder auxiliar vocês e estou disponível aí por e-mail, pelas redes sociais, para a gente poder conversar. Muito agradecido pela participação, um grande abraço para o Wilson, um grande abraço para você, Arthur, e para você, Edna, e até a próxima oportunidade. Gratidão, a gente esteve então com o Dr. Valmis Zebiani, da Universidade Federal do Paraná, que falou sobre o uso da linguagem R para análise de dados do inventário florestal, e esse é o Tópicos Avançados em Engenharia Florestal da IFMT Campus Cáceres. A gente aguarda você na próxima quarta-feira, chamando você para fazer a inscrição, se você ainda não fez, no site do evento, e a gente vai tratar na próxima quarta, como já dissemos, sobre conservação das florestas, é sócio biodiversidade com a doutora Irisiana do IFMT. Até quarta, pessoal!